E o Magistério Gaúcho decidiu não fazer uma greve na rede pública estadual neste momento. Ao fim de 3 dias de paralisação, a categoria realizou uma Assembleia Geral em Porto Alegre. Foi nesta sexta-feira para decidir os rumos da paralisação. Mais tarde, os representantes dos professores foram recebidos por membros do governo no Palácio Piratini. Cerca de 3 mil pessoas estavam no gigantinho para definir o rumo da paralisação de 3 dias. O protesto desta semana atendia um ato nacional que teve apoio do CEPERS. Na Assembleia, foi definido que será construído um calendário de ações para a preparação de uma greve. A partir de segunda-feira, as aulas retomam, mas nós começamos uma intensa mobilização. A nossa direção estará dentro das escolas, porque nós temos 30 dias agora para construir uma grande greve massiva e que faça com que o governo abra a negociação e possa nos apresentar alguma proposta, principalmente salarial, porque nós hoje amargamos 69,44% de defasagem salarial. Após a tomada de decisões, os professores iniciaram uma marcha pela Avenida Praia de Belas. Com bandeiras do CEPERS e do Brasil, a categoria caminhou até o Palácio Piratini. Lá, se uniu ao movimento unificado dos servidores do Estado. A direção do sindicato foi recebida pelo subsecretário da Casa Civil, José Guilherme Kliemann, e pelo secretário da Educação. De parte do governo, nós vamos seguir sempre com a postura de permanente diálogo, uma postura de construir, né, alternativas, diálogo com os sindicatos, e o conhecimento da realidade financeira do Estado é muito importante para que as lideranças sindicais e as categorias como um todo possam saber dos limites que o governo tem para atender a pauta, principalmente aquelas que têm repercussão financeira.